Fala, galera! Eu acho que vou comprar por aqui mesmo, porque é mais fácil, mais garantido, né? O financiamento também é através deles, então fica bem mais tranquilo. Eu vou mostrar as opções que eu achei pra vocês. Por 12 mil dólares, esse Prius aqui, que é um Prius C. Ele é um carro um pouquinho pequenininho, né? Ele é um Prius... É, como é que chama ele? Hatchback, né? E o preço total dele seria 14, quase 15 mil dólares. E custaria 201 por mês. Mas depois eu achei esse outro aqui, ó, Ford Focus 2012. Ele tem o dobro já de milhas, né? 80 mil milhas. Só que olha o preço, cara. 10 mil dólares no total. Então eu tenho um desconto aí de 5 mil dólares quase. E eu fiquei pensando, cara, 5 mil dólares eu posso gastar até um pouco mais de gasolina, né? Não vai ter problema. Olha só a parcelinha por mês, 133. Abraço, essa notinha, galera. Mas eu acho que eu vou comprar aquele Fusion. Fusion não, Focus. Ford Focus. Azulzinho, uma corzinha meio feia. É 2.0, né? Não é tão potente, mas vai, né? Na verdade eu queria menos potente ainda, eu queria 1.6, mas eu não achei nenhum carro 1.6. Achei na verdade um carro 1.6, mas era uns 2 mil dólares mais caro. E eu pensei, ah, cara, vou comprar esse aqui mesmo, depois qualquer coisa eu troco, né? Agora tô no caminho aqui pra Los Angeles. É, quero dar uma treinadinha quando chegar lá. Vou ficar na casa de uma amiga minha nesses próximos 2 dias e depois vou pra casa de um outro amigo. Então, por enquanto, eu não sei onde eu vou ficar ainda, tô pulando de casa nem amigo, né, cara? Por isso que é bom ter amigo, né? Com certeza, sempre é bom ter amigo, né? Mas nesse caso, eles estão quebrando um galhão. Agora é comprar um carro. É, tô querendo ir lá pra San Diego, mas a equipe lá não parece que não tá muito animada, não. Eles estão com uma equipe cheia já. E provavelmente eu vou ficar treinando aqui pro Los Angeles mesmo. Então, acertar esses detalhes aí. E é matéria pros próximos capítulos, galera. Um abraço pra vocês, eu vou seguir viagem aqui. Fui! Fala, galera, e aí, tudo bem? Dava pra melhorar, né? Acho que dá pra melhorar aqui também, cara, né? Sempre dá pra melhorar, né? Pera aí. Agora sim, né, garoto? Califórnia, cara. Olha o céu, cara. Olha a cor do céu aqui na Califórnia, né, meu? Carrinho sossegado, conversível. Assim que tem que ser, né, cara? Só que não, né, galera? Assim vai ser pra mim. Quando eu completar aí 1 milhão de inscritos, quem sabe, aí eu compro um carrinho assim, né? Esse aqui é só emprestado, galera. Eu preciso do meu amigo pra vir aqui no mercado comprar umas Coca-Colas. Vai ter um aniversário do nosso amigo lá e eu vim comprar algumas bebidas. É, cara, é difícil. Eu tô sofrendo pra fazer financiamento aqui nos Estados Unidos. Apesar de já morar aqui há quase 5 anos, eu não tenho crédito, cara, e não aprovaram meu financiamento. Me falaram que era justamente por não ter tido dívidas. Eu não tive dívidas aqui que fossem... que me mostrassem que eu sou um bom pagador. Mas claro, se eu não tenho dívidas, acho que eu devo ser um bom pagador, né? Mas não é assim que eles pensam, cara. Então, não foi aprovado meu financiamento lá com a Vroom. Eu desisti de comprar aquele Ford Focus, como eu tava mostrando pra vocês. É... tava aqui sem saber ainda, quando meu cartão de crédito ofereceu um financiamento com 8% ao mês. E aí sim, eu não precisei comprovar renda, não precisei... simplesmente por eu estar usando meu cartão, deu certo, galera. Então agora eu emprestei 9 mil dólares. Vou escolher algum carro, provavelmente eu vou comprar particular, né? Eu vou procurar, vou voltar a procurar lá no Greg List. Achei um carro na Greg List por 5 mil e eu tô indo lá buscar agora, vou pegar um Uber. M-A-U-R-O. Oh, Maura. Maura. Yeah. All right, cool. What's your name? Daryl. Oh, Daryl? Yeah. Oh, okay. All right, nice meeting you. Nice meeting you. All right. How you like this car? Oh, it's okay. I'm not really happy with it, but it's okay. Oh, really? I was just about to buy one exactly like yours. No, what year is this one? This is 2016. Oh, okay. Don't buy it. Really? I got it.
porra, galera, o carro do cara tava batido, meu. Cheiro também dentro. É, acho que o cara era fumante e tal. O carro tinha uns buracos também de cigarro, sabe? Aqueles buracos que ficam no estofado, assim. Então, puta, não deu muito certo, não deu muito bom o carro, não, cara. Eu ofereci pra ele 3,5, o cara falou, não, 3,5 não, o carro custa 9. Eu falei, ah, então, cara, não vou querer, não. Porque, né, depois tem que ficar me incomodando com arrumar. Aqui é caro pra arrumar. E o carro também não tava, assim, muito bem cuidado, não, cara. Então, bastante mancha no banco. Então, partiu outro dia, cara. A novelinha aí vai continuar. Pra alegria do YouTube. E vamos lá, tô esperando um Uber aqui agora. Pô, o cara vem buscar com um carrão, cara. Um Dodge Charger. Você tá vendo? Yes. Nice ride. Thank you. How you doing? Caralho, velho, ele faz um Uber com V8, cara. Imagina o tanto de gasolina que ele não gasta, cara. Diz que ele faz 15 milhas mais ou menos por galão. Se um galão custa 3,60, ele gastou um galão. Ele gastou uns 4 dólares só pra me trazer até aqui, só de gasolina, cara. Ganhou uns 15 dólares pra fazer isso. Na verdade, ele ganhou só 10 em uma hora. Ou seja, né, aquela minha teoria que você ganha menos do que um salário mínimo aqui. É mais do que verdade, né? E é isso, galera. Voltei aqui procurar um outro carrinho agora no Greg List mesmo. Ver o que eu vou fazer. Partiu. Galera, acabei de deixar um outro carro no Greg List. O cara falou que tá disponível, então eu vou lá ver esse outro carro. Vamos ver. Fala, galera. Ainda não foi dessa vez, meu. O carro tava barato tudo. Só que tinha... Tudo tem um porquê, né, meu? O carro tava todo com a porta reformada e tal. Eu vi vários amassados em cima. Então é um carro acidentado, né, cara? Ele não... Ele falou que o título era limpo, né? Então é clean, pra dirigir Uber tem que ser clean. Então, não sei, provavelmente ele não reportou o acidente, né? Mas, cara, comprar um carro assim que tombou tudo, né, meu? Eu não sei. Não foi dessa vez, não foi hoje ainda. Fala, galera, imagina se eu te falar que eu entrei no busão, aí chegou um cara, botou uma bike na frente do busão, pendurou ela, entrou no busão com um papagaio não, uma arara nas costas, meu. Dá pra acreditar? Não tem como, né? Então eu gravei. Fala, galera, vocês viram como pode ser curioso andar de ônibus aqui, né, meu? Pegando aqui numa revendedora, eu achei um carro num preço bem bom, né, e já consegui um financiamento. Meu cartão me autorizou até 25 mil dólares para fazer um empréstimo. Eu prestei 9 mil, uma taxa de 8% ao mês, né, no final aí eu vou pagar uns 13%. Então acho que vai ser uma boa, quer dizer... Vai ser minha alternativa aí, me endividar então, mostrar pra eles que eu vou ser um bom pagador. Galera, esse é o carro, ó. Dá pra enxergar aí por que tá mais barato? Ele tá que nem uma bolinha de golfe, cara. Que merda. Mas por dentro tá bem bacana, cara. Eu acho que se o Uber aceitar, eu também não ligo de ter essas bolinhas de golfe aí, não. Puta, aqui tem um amassado forte também, né, cara? O cara queria me cobrar quase 3 mil dólares só de comissão e taxa. Tá louco, velho. Pensei até em comprar o carrinho, cara. Foi um carrinho meio amassadinho, mas, né, tudo bem, faz parte. Mas não tem jeito não, cara. Vou ter que esperar mesmo. Vim lá do Texas. Então posso encomendar já lá. Olha que demora uma semana para chegar. Eu ainda tenho que ajeitar a parte do seguro, que é o que eu vou tentar fazer agora. Resolver isso aí. E, cara, essa novelinha tá sendo estendida, hein, galera. Vai dar material para meus vídeos esse carro aí. Mas eu acho que agora é fazer esse pedido aí pela internet, pronto, né? Não tem erro.
Abraço.